Achando super legal, né? Tem vários eventos, várias coisas, vendas de livros ali super barato, tiramos selfies, dá pra imprimir, a gente pode guardar. Acho mais interessante a acolhida pra quem é novo, pra quem tá entrando agora, mas a gente consegue participar um pouquinho no intervalo. Tá sendo super legal, o quarto período agora também tá bem interativo, com a nova coisa do Google for Education, né? Eu tô gostando bastante. Tá sendo o melhor período até agora, melhor acolhida até agora. A Unilassalle é uma família pra gente. A gente chega aqui, sente bem, é bem tratado por todos os funcionários. Eu até participei do projeto do Game da Lassalle, vendo os equipamentos Google, Forms, planilhas. E é uma experiência boa que você, junto dos alunos tutores, que eu também sou um aluno tutor, a gente vai desenvolvendo ideias, vai aprendendo a mexer com as plataformas novas da faculdade, da Google. Todas as universidades de Niterói, essa é a melhor, né? Eu recomendaria essa faculdade com certeza. As pessoas conseguem se sentir acolhidas mesmo. Esse ano tá bem diferente, eu tô vendo mais o rosto das pessoas. Eu comecei em outra faculdade, na verdade. Pensava só em faculdade pública, porque acho que licenciatura pra história tinha que ser na faculdade pública, senão não ia arrumar emprego, não ia ter vaga no mercado. Um amigo meu falou, cara, vai na Lassalle ver. Aí arrisquei, consegui, troquei o curso e agora tô no terceiro período de pedagogia. Foi a melhor coisa que eu fiz, porque aqui o acolhimento é muito grande, a preocupação com o aluno é muito grande. Isso dá pra ver de longe, sabe? E isso me ajudou muito, assim. É uma faculdade totalmente diferente. Tem, assim, outro estilo dessas faculdades aí fora. E aí eu consegui a resposta da UF, eu passei. Acho que não vou, porque eu me encontrei tanto aqui, e aí decidi ficar. Nós chegamos à conclusão de que esse produto, esse programa, representaria um complemento fundamental para a introdução das novas tecnologias educacionais, sobretudo as interativas, mas também contemplando as metodologias ativas. Nós podemos contribuir para que a educação brasileira seja diferente e que nós possamos ser um referencial. Leve a sério isso. Você tem uma oportunidade única aqui na Lassalle, que é o seguinte. O papel do Google como empresa é fomentar com que as universidades do Brasil cheguem no nível que a Lassalle aqui de Niterói está. Evento faz com que a gente se anime para trabalhar e para estar aqui, para fazer um bom ano, né? E essa forma humana de lidar com eles, de acolher eles, torna eles muito mais energizados para enfrentar esses desafios. É um modelo completamente diferenciado do que a gente tem visto em outras instituições.